Fluxo que conseguiu segurar até o finalzinho aqui e estão com o nome pegando fogo. 14 eliminações na conta. E olha só o Mito. Vai armando sua carga extra pra cima do Cauã, mas o Cauã tava esperto nesse movimento, vai entrando na casinha, mas olha, ele vai ser perseguido até o final. Quem será que leva? E o Mito encaixando essa bala, garantindo a eliminação. Finalizou! Praticamente mais um abate, a galera do Fluxo que se aproxima. É o Mito tentando levar esse abate contra a galera da Loud. Não deu outra, Rap. Você que também voltou de lobby. Exatamente, duas equipes em sequência sendo mandadas diretamente pro lobby. E olha só nós. A longa distância vai pegando informação dos jogadores da equipe do Fluxo. O JV já vai sendo nocauteado, mas já vai sendo colocado de volta na partida ali pelo seu companheiro e o Mito. E vai tentando buscar aí essa informação dos jogadores da Noise, mas tá muito complicado. A vantagem aqui é absurdo. O Bach já vai garantido o abate pra cima do JV. Só tem o Mito de pé, já foi rushado, colocou o Micros em mãos, mas ele tentou, mas não teve jeito. A Noise